aconteceu uma vez comigo, também tinha pelo aqui. Quando eu liguei, o soprador, o ar do secador, jogou aquele pelo pra fora, mas ele já veio em brasa, veio queimando e caiu no cachorro. Imagina, podia ter queimado o cachorro, porque acho que você entendeu, né? Eu liguei o secador, o pelo saiu, mas quando ele saiu, ele já tava queimando aqui dentro. Então caiu no cachorro, aquele pelo queimado, cara. Oi, pessoal, tudo bem? A Mauri Alves, o único tosador que tem au-au até no nome. Quero falar com você, em especial, tosador iniciante, que tá começando agora, que tá nervoso, tá triste, tá preocupado, tá com medo. Falar em medo, teve uma vez que eu tinha um salão e tive que viajar e vendi esse salão para uma pessoa. E dali 2 dias o cara me mandou mensagem chorando, literalmente chorando, desesperado. Falou que estava apavorado com aquilo tudo, não sabia o que fazer, se ia dar certo. E é mais ou menos assim, sabe? Isso dá medo. Você que está entrando nisso agora e não tem um bom conhecimento ainda disso, olha, não é fácil. Porque, como eu disse já em algum vídeo, a gente está lidando com animais, com vida, que é um ente da família, que talvez a pessoa considere ele como filho, sabe? Como filha. Então é muita responsabilidade, por esse motivo não é fácil. Isso dá medo na gente. E o próprio trabalho em si não é tão simples assim, dar banho no cachorro, acha que é só pôr na banheira e põe água, chegou. Não é simples assim. Secar não é simples assim. Fazer acabamento, fazer um topete não é simples assim. Então eu tô aqui para ver se eu consigo acalmar um pouco o seu coração, os seus ânimos. E eu, na minha sequência aí de dicas de equipamento, hoje eu quero falar do secador. O secador é um item fundamental, importante no salão. Diferentemente de alguns outros itens, vamos supor como o soprador. Eu falei esses dias do soprador, que se você não tem condição de ter o soprador logo de cara, montou um salão, tem que ter o soprador. Não, você consegue passar sem problema nenhum. Agora, sem o secador, não tem condição. Você precisa ter um secador bom. Existem várias marcas de secadores, né? Eu sempre trabalhei com a Minag e com a Kiklon. Tá? São as duas marcas que eu sempre trabalhei e nunca me deram problema. Nunca me deram problema pelo fato de que é o que eu vou te falar agora. Como é que faz para um secador não me dar tanto problema assim? Porque pode acontecer, claro, de queimar ou de quebrar, acontecer alguma coisa, lógico que pode. Mas eu vou estar te ensinando como é que você pode fazer o máximo possível para ele dar manutenção. Porque ele dando manutenção, logicamente, você vai ficar sem ele, vai ter que ir para assistência. E se você não tiver um outro, aí complica o negócio. Como foi comigo uma vez, teve uma época na minha vida que eu trabalhava só com um e ele queimou, a resistência dele queimou. Eu falei, puta merda, e agora? Aí tive que mandar para assistência, claro, e fazer o quê? Aí peguei um secador de cabelo e minha esposa, coloquei ele aqui na cintura para que eu possa ficar com as duas mãos livres, né? Você sabe do que eu estou falando. Para ficar com as duas mãos livres, eu coloquei ele na minha cintura e fui rebolando ali com o secador na minha cintura e secando o cachorro ali, até que eu tive que terminar aquele dia com esse secador. Mas quando você tem dois, melhor ainda, claro. Então, para evitar isso aí, com o tempo eu fui aprendendo como fazer para ele não dar tanta manutenção. Você sabe que quando você liga o secador, você está secando o cachorro. Aqui, nessa gradezinha do motor, junta bastante pelo. Então você fica sempre atento, ligado ali. Tem que estar sempre limpando, tirando o pelo dali. Porque senão ele vai tapar a passagem de ar ali. E isso vai superaquecer e pode queimar. Dependendo do cachorro, vamos supor uma época de troca de pelo, vamos supor um Golden, um Akita, você está escovando ele no secador e ele está trocando de pelo, ou está com pelo morto, nossa, aqui enche de pelo. Você tem que limpar umas 6, 7, 8, 10 vezes enquanto seca um cachorro só. Então isso aqui você cuida, fica sempre de olho, sempre aqui limpinho, sempre aqui livre. Do outro lado é o motor. Do outro lado o motor aqui também penetra pelo. Você tem que estar sempre ligado, bem menos do que aqui, claro. Então aqui também vai sempre grudar e penetrar pelo, você fica sempre de olho aqui e tirando pelo para ele não ir na engrenagem do motor. Aqui é o motor do secador, então ele entrando ali, pode chegar um tempo, como aconteceu comigo, dele travar o motor, de tanto pelo que ficou no motor, ele já não conseguia nem girar mais, ele chegou a travar. Então eu estou sempre cuidando desse pelo aqui para não travar. E outra coisa importante é esse cano. Esse cano aqui é onde vai a resistência também. Pega bastante pelo que vem daqui, porque por mais que a gente cuide, sempre vai entrar um fio e outro de pelo aqui. E aí ele vem e gruda na resistência. Você já deve ter acontecido com você, quando você liga o secador, você sente aquele cheiro de queimado. Você, putz, está queimando alguma coisa, vai queimar meu secador? E realmente, é queimado mesmo. Porque a hora que você liga, a resistência fica incandescente, ela fica em brasa ali, sabe? E o pelo que está grudado, logicamente ele vai queimar. Então ele dá cheiro, e aconteceu uma vez comigo também,
Tinha pelo aqui. Quando eu liguei, o soprador, o ar do secador, jogou aquele pelo pra fora, mas ele já veio em brasa, ele veio queimando e caiu no cachorro. Imagina, podia ter queimado o cachorro. Porque acho que você entendeu, né? Eu liguei o secador, o pelo saiu, mas quando ele saiu, ele já estava queimando aqui dentro. Então caiu no cachorro aquele pelo queimado, cara. Então tudo isso parece que é bobeira, talvez para você que tem alguma já experiência. Ah, o que ele está falando é besteira, eu sei disso tudo. Beleza, mas tem muita gente que não sabe disso. Então cuida, não deixa o pelo aqui. E como não deixar? Todo final do dia, principalmente final de semana, que eu faço aqui uma faxina, eu e minha esposa, final de semana, você pega o soprador e joga o ar do soprador aqui, olha, por esse cano. Ele vai jogar tudo o pelo que tem aqui, vai sair por tudo quanto é lado, sabe? Então você joga o vento aqui. Você joga o vento aqui, que também você vai ver que vai sair poeira, pelo, etc e tal. E você também joga o vento aqui no motor. Então, nesses três lugares, nesses três pontos, no final do dia ou no final de semana, você pega passando aqui o ar forte, passa o ar forte aqui, passa o ar forte aqui dentro e você vai manter ele livre, o mais livre possível de pelo, porque é o pelo, claro, que vai fazer queimar, é o pelo que pode sair queimando e pegando o cachorro, é o pelo que vai fazer o motor travar. Então você fazendo isso, você vai ter secador por muito tempo sem manutenção. Como eu falei, esse daqui tá novo, tá zero, e já tá com 4 anos, sem nunca ter dado problema, nunca levei para manutenção, nunca me deixou na mão, nada. Uma outra coisa, nas rodinhas dele lá do pé, você pega, tira ele, você sabe que ele sai daqui, tira. Aí você pega e vira as rodas dele de ponta cabeça. E nas rodinhas também, pelo fato de a gente estar sempre movimentando para lá, para cá, para lá, para cá, o pelo pega na rodinha e também trava a rodinha, de tanto pelo que pode ter. Eu já perdi ali uns 3, 4 conjuntos de rodinhas ali, sabe? Então você vira ele de ponta cabeça e tira. Com uma pinça você tira, limpa bem as rodinhas. Além de ficar bem mais fácil para manusear, ele também não vai te dar problemas, assistência e gasto. Tá? Então é isso aí. Se você tem dois secadores, ótimo. Quando acontecer, que pode acontecer dele queimar por algum motivo ou outro, né? Você vai ter um socorro. Tá? Então o secador é importantíssimo, essa manutenção é importantíssima e cuida. Cuida porque pode sair um pelo queimando ali, cara, e pode dar problema. Hoje, inclusive, eu tenho uma cachorrinha aqui, uma cliente, que ela é de toda terça-feira. É uma Maltês. O Maltês, ele tem muito problema de pele, com temperatura, ele não gosta, a pele não aceita uma temperatura quente. Tem que ser sempre uma temperatura não fria, claro, mas uma temperatura morna, e mesmo assim você tem que distanciar um pouco mais o jato do secador. E ela veio aqui, ela é cliente minha, acho que vai fazer um ano, né, que ela é cliente minha, ela era cliente de outro lugar, e nunca resolveram o problema do cachorro, problema de pele, de pele, de pele, e eu consegui resolver o problema da pele dela, que é justamente a temperatura com a distância. Isso eu vou estar ensinando depois em outros vídeos, mas toma cuidado. Falando do secador, ele é muito importante, ele é essencial, precisa, mas ele também é perigoso se você não souber usar ele. Então é isso aí, meu vídeo de hoje é esse, falando do secador, precisa ter. Tenha dois se você tiver, porque dizem que quem tem um, não tem nenhum. Quem tem dois, tem um só, né? Então cuida, você pode ter dois, ótimo, três, beleza. Mas tendo só um, faça como eu te falei, que você não vai ter muita dor de cabeça com ele. Tá bom? Um abraço. Saúde sempre.